Salve galera, eu sou o Thiago Pugliese. Hoje eu tô aqui com a Nicole, super esportista, e eu convidei ela para fazer um treino com o peso do corpo. Ela tá super acostumada a treinar musculação, mas ela não tá tão acostumada a fazer exercícios com peso corporal. Você que tá em casa, que tem só a opção de treinar com peso do corpo, você vai exatamente se identificar com esse tipo de treino e vai curtir muito. Nicole, a gente vai fazer exatamente o seguinte, vamos fazer 12 séries de 20 segundos de estímulo por 10 segundos de intervalo. Eu escolhi 3 exercícios e a gente vai repeti-los 4 vezes. Eu quero que você que esteja em casa tente fazer conosco. A ideia é a gente mesclar o exercício abdominal com exercícios de ganho de condicionamento físico e vai ter um resultado muito eficiente. Você vai deitar primeiro no solo, Nicole, e a gente vai começar com o abdominal. Pode deitar lá e aí a gente vai fazer. Primeiro exercício, a gente vai fazer o reto abdominal com os pés elevados. A sua mão, Nicole, vai sair lá da cabeça e vai na direção da pontinha do pé. Tá preparada, Nicole? Vamos lá, a gente vai ter um avisozinho sonoro, eu tô com o cronômetro aqui. Vai começar num 3, 2, 1. Vamos lá? 3, 2, 1, foi! Perfeito, é isso aí. Repara que ela desce o tronco inteirinho, Nick, perfeito. E leva a sua mão lá na pontinha do seu pé. Perfeito, é isso aí. Maravilha, continua, tem 10 segundinhos ainda. São 20 segundos de estímulo, galera. Tem que pôr muito entregue, tem que fazer o exercício. Perfeito, não pare mais. 3, 2, 1. Perfeito, levantou rapidinho. Vamos pro climbing, pro crawl agora. Olha, mãozinha lá no chão, joga o pé. 3, 2, 1. Foi. Isso, maravilha. Perfeito, levantou. É isso aí. Maravilha. Pode levantar o corpo inteirinho, Nick. Levantou, ficou de pé, se estendeu e aí finaliza. O gasto energético aumenta, solicita bastante abdômen, porque é uma prancha dinâmica, né? Perfeito, mais 5 segundos. Falei, agora que eu te aviso, tem o aviso sonoro também. Foi, perfeito, maravilha. Ela vai fazer um trote no lugar. Pode ficar aqui de frente, Nick. E vamos lá em cima, pode recuperar um pouquinho. Aproveita, são 10 segundos de intervalo. 3, 2, 1, foi! Maravilha, Niki, vai subindo esse joelho lá em cima. Maravilha, é legal alternar o braço com a perna. Bora, Niki, tem 12, 10 segundinhos ainda pra você fazer. Perfeito, isso, maravilha. Continua firme, mais 5 segundos. 3, 2, 1, perfeito. Deita no solo, vamos pro reto abdominal com os pés elevados. Ela terminou o primeiro round, eu já tô sentindo ela ofegante. Olha, aproveita, canto, pés eleva. Vamos lá, 3, 2, 1, foi! Maravilha, desceu o tronco e levou. Procura soltar sempre a respiração na hora da subida. Solta a respiração e tenta controlar a perna. Deixa o joelho bem acima da linha do seu quadril. Maravilha. De propósito, eu pedi para ela tirar a mão da cabeça para ela tentar subir mais. Então, ó, tá ganhando mais amplitude. 3, 2, 1, levantou! Maravilha, recupera. 20 segundos de estímulo, 10 segundos de intervalo, passa rápido, ainda recupera. Calma, a menina quer mais. 3, 2, 1, foi! Bora, Niki, vamos lá, levantou. Esse exercício pega demais. O importante durante esse padrão de movimento é quando o quadril ir lá para trás, preparar que o quadril não desce muito, ele não chega a encostar até o solo, não é um burpee. O quadril fica na linha do seu ombro. Mais 3 segundinhos, Niki, dá para mais um. Foi! Perfeito, vem pro trotezinho no lugar. Ela tá quase fechando o segundo round. Bora, Niki, concentra. Lembra de ó, alternar perna e braço. 3, 2, 1, foi! Maravilha! Certinho o movimento. Faz esse joelho subir, empurra o chão. Boa! Isso aí. Vamos, se concentra. Bora. O cardio já começa a ficar bem alto, eu já sinto ela bem ofegante. É diferente a sensação. Segundo round ainda, galera. 3, 2, 1, foi! Vai deitando no solo e aproveita esses momentos de recuperação. Eles são extremamente importantes para você conseguir situar bastante. Levantou o pé. 3, 2, 1, foi! Maravilha. Isso, se concentra. Vamos lá. Coração agora, Nicole. Bora. Agora tem que se entregar bastante. Vamos lá. Isso, voltou o tronco, subiu. Bora. A gente já começa a sentir a fadiga se instalando. Praticamente 4 minutinhos de treino, galera. É muita intensidade. Vamos lá, Niki. Boa, levantou. Vamos pro sprawl. Perfeito, se concentra. Vamos lá, 3, ainda não. 2, 1, foi. Maravilha, isso aí. Perfeito, olha o que eu quis dizer, ó.
separa aqui o quadril dela, ela não passa muito da linha do ombro. Ela mantém a coxa bem ativa, os ombros bem ativos, empurrando o chão. Então ela está estável, mas está produzindo energia, está gastando energia, né? Produzindo movimento. Deu? Perfeito. Vem para o trotezinho no lugar. Você está matando o terceiro round, vai ter só mais um, Niki. Se concentra. 3, 2, 1, foi! Perfeito, Niki, vai lá. Isso, empurra o chão, faz o saltito. Vamos lá, quanto mais subir esse joelho, mais energia você está gastando. Maravilha. Bora. Vamos. Perfeito. 5 segundinhos, Niki. 3, 2, 1, mais um round. E o último. Galera, você vê que ela já está bem fatigada. Com pouquíssimo tempo de treino, a gente já conseguiu esse resultado. Pé elevado. 3, 2, 1, foi. Perfeito. Maravilha. Bora, são os últimos 20 segundos de abdômen, Niki. Entrega, vai. Boa. É isso aí. Força, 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 força. Bora. Vamos. Mais 5 segundinhos, Niki. 3, 2, 1. Vambora, sprawl. Bora, aproveita o intervalo. 5 segundos de intervalo. Vamos lá. Foi. Aê, último round, galera. Bora, Niki, bate e volta agora, não precisa sobrar nadinha. Vamos lá, levantou, se estendeu e foi. Perfeito, maravilha. Isso. Perfeito. Isso. Tá lindo, Niki. 3, 2, 1, levantou. Último trote no lugar e terminamos o treino. Muito tudo, 10 segundos de intervalo. Bora, concentra. 3, 2, 1, foi. Bora. Isso, empurra o chão, empurra o chão. Maravilha, Niki. Perfeito, 12 segundinhos, vai. Perfeito. Vamos, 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 vamos. Mais 5 segundinhos. 4, 3, 2, 1, foi. Perfeito. Mandou muito. Olha o estadinho que ela ficou. Tá acostumada a treinar super forte. Se mata na escada, na academia. E tá aqui. Na hora do vamos ver, o peso do corpo, não sei se vocês conseguiram perceber, mas na hora do trote no lugar, o quanto era difícil. São movimentos extremamente simples que a gente consegue, com estratégia e unindo-os, deixando o treino extremamente intenso. Eu tenho certeza que esse treino acabou agora, mas no corpo dela, ele vai continuar por muito tempo. E é isso que você tem que procurar fazer. Se você quer resultado de verdade, você tem que se entregar. Ajudou porque eu estava aqui do lado dela, falando, motivando, mas você tem essa opção. Entra no meu site, fica ligado nesse post, no link abaixo tem exatamente muitas opções. Você vai conseguir encontrar um treino completo com peso do corpo para você fazer sem sair de casa. Espero que você tenha curtido.